walks through life. Every day is a new beginning. Every day is a new day. A Newpen, né? A Newpen que proporcionou para vocês todas essas canetas, né? Trouxe as professores maravilhosas que estão aqui. Vocês são a primeira turma que fizeram essas coisas, sabe? Que a gente começou. A gente também nunca tinha feito um projeto desses. Então, pra gente, cada um de vocês é muito especial, né? É através de vocês que a gente acredita que vai levar para outras pessoas um futuro melhor. Então, a gente acredita em todos vocês, né? A gente daqui pode sair desenhistas, podem sair artistas de lettering. Pode não ser artista de lettering ou não desenhista também, mas teve um ensinamento aqui legal para todo mundo, sabe? Cada um teve um aprendizado muito bacana. Então, eu queria, em nome da Newpen, agradecer muito vocês por toparem, por estar aqui com a gente, por levar a Newpen para fora, né? Pra, daqui para o mundo, com um pouquinho do coração de vocês, que é enorme, né? De todos vocês, assim, pelo que eu vi, pelo que eu passei aqui, os meninos brincando, os meninos empenhando, né? O pessoal que tem um talento natural, outros que não tinham, mas viram que desenvolveram legal essas coisas, né? Então, eu só queria muito agradecer a todos vocês por estarem aqui, e a gente quer estar mais próximo de vocês cada dia mais. O que precisar da Newpen, a gente tá junto também, né? E é isso, queria agradecer a Kate, que também é nossa professora de desenho, o Renan, né, que apareceu do lado, a Rafinha, né? Todo mundo que participou desse projeto aqui. Então vamos dar uma salva de palmas para o projeto. Walks through life. Every day is a new beginning.